Você arriscaria a vida para matar um homem daqueles? Por que matou aquele pássaro idiota? Eu sei quem você é, Leary. Você contra o Leary. Você precisa confiar em nós. Mas Leary perguntou se eu tive coragem para receber aquela bala fatal. Leary perguntou se eu tive coragem para receber aquela bala fatal. What I felt, what I've known, never shine to what I've shown, never be, never see, won't see what not it'll be.